Olá, você é meu telespectador, me encontra aqui no BH Outlet. Eu acho que aqui está mais para Nova Lima do que para Belo Horizonte, mas abraça Belo Horizonte e abraça Nova Lima. Estou tendo o prazer de conhecer aqui a Elisa, líder do marketing. O Alexandre já é velho de guerra, é, né? Contemporâneo. É contemporâneo. Né? Mas hoje tem um motivo muito especial da gente vir aqui, né? Que é a terceira edição do BH Outlet. Elisa, 3 meses de casa cuidando do marketing, não é isso? A gente veio para reestruturar a empresa, o marketing, dar uma nova cara, né, para o BH Outlet. E eu acho que o Outlet hoje é o futuro, né, assim, do varejo e tem tudo para dar certo agora. A gente trabalha forte com as mídias sociais também, com a expansão. A gente está crescendo muito, trazendo muitas marcas novas para cá. E é isso aí, a gente está crescendo. E hoje é dia de cerveja. É o terceiro festival nosso do BH Outlet, do cerveja. E estamos aí com 5 cervejeiros bem bacanas, vale a pena conferir. A gente costuma fazer 2 vezes por ano, é uma tradição já nossa. Uhum. E a gente pretende continuar aí com força total. Você com uma porta-voz dessa, eu acho que você vai perder o carro. Eu vou ter que ir para Bahamas. Situa aqui mais uma vez. São quantos anos do BH? Hoje nós estamos inteirando, acho que em torno de 5 a 6 anos. Tinha uma primeira fase, depois veio a expansão, segunda fase. Hoje nós estamos com aproximadamente 64 lojas. Estão vindo mais umas 7 ou 8 com marcas e preços. De criança, né? Eu que tenho filho aí. A Estripulia, que tem 14 lojas em Minas Gerais, está vindo aqui no conceito Outlet. Para agregar. A gente precisa atender o nosso cliente em todos os segmentos possíveis. Eu acho bacana aqui também, né, Alexandre, que aqui é estacionamento tranquilo. Um estacionamento gratuito. E antecipando, nós estamos criando um deck futuramente, onde traremos um restaurante de primeira linha, só não posso falar o nome, e com estacionamento gratuito, segurança, qualidade, tudo. O nosso tráfego hoje mensal já está em torno aí de 270, 280 mil pessoas por mês. Nós temos mais 8 mil metros quadrados no segundo piso, mas a gente vai deixar consolidar toda essa primeira e segunda etapa para partir realmente para essa expansão. Mas aproveitando a oportunidade, Natal vem aí, alguma campanha especial? Natal vem aí com uma decoração incrível, a gente vai dedicar bastante aqui, não só na fachada como interna. E promoções sempre, claro, a partir de novembro com Black Friday, né? E muitas promoções bacanas, muitas lojas novas, vale a pena vir e vai ser um sucesso. Gente que faz e acontece e com coração. Obrigado, parabéns para vocês aí. Obrigado. A Capitania surgiu há 2 anos atrás, a gente começou a fazer, eu e mais um sócio, como caseiro, né? A gente comprou um equipamento para fazer, fomos testando receitas, depois a gente teve mais um sócio, hoje somos 3, e a gente depois foi para a parte industrial, né? Hoje a gente produz em média 4 mil litros por mês, com 3 estilos, né? Que é a American Pale Ale, a Bohemia Pilsner e uma Premium Lager, que é a mais levinha que a gente tem. Estamos aí, correndo atrás e expandindo o mercado. A Capistrana, ela começou há 4 anos atrás, lá em Diamantina, sendo feita em pequenas quantidades, 20 litros, às vezes 40 litros, e 1, 2 estilos. E distribuída para amigos. Às vezes vendia, às vezes dava, às vezes bebia. E com o passar do tempo, a gente foi aprimorando a técnica e melhorando muito a cerveja e as pessoas começaram a procurar a cerveja. E hoje a gente fabrica 5 estilos de chopp. Tem o Pilsner, o Pale Ale, o Red Ale, o IPA e o Trigo. Com a possibilidade de mais um estilo até o final do ano. E é isso, a gente está aí hoje brincando de fazer cerveja e trabalhando com a cerveja. Bem, nossa cervejaria está no Jardim Canadá, nós produzimos um chopp artesanal, né? Nós temos o Pils, o Session IPA e o Dark. Nosso chopp é saboroso,
E estamos aqui, né, para participar desse super evento aqui da BH Outlet. É só entrar na nossa página no Instagram, LoutBeer. Nós temos todas as informações dos eventos que a gente está participando e de toda a informação dos nossos produtos também. Cervejaria Caraça, ela nasceu aos pés da Serra do Caraça, em Catas Altas. Por isso o nome de Cervejaria Caraça. Hoje a gente produz a nossa trilogia de lager. A gente tem a lager, que é puro malte, com lúpulo inglês, que é um chopp mais tradicional, leve, refrescante, com alto drinkability. A gente tem a Amber Lager, que é um chopp feito com maltes nobres e um blend de lúpulos. Ela tem notas suaves de torrado, caramelo, com final mais seco. É um chopp assim mais encorpado. E temos também a Dark Lager, que é um estilo Schwarzbier, com notas suaves de café, chocolate, e ela é feita com maltes torrados. Então ela tem um sabor mais marcante. Nossa.